aula sobre história da África, abordaremos os povos Bantu, que estão entre os ascendentes do povo brasileiro. Antes de começar, curta esse vídeo, compartilhe a informação e se inscreva aqui no canal. O termo Bantu foi criado por pesquisadores alemães no final do século XIX para se referir aos povos falantes de idiomas pertencentes a uma mesma família linguística. Espalhados por praticamente toda a África Central, esses povos estão presentes em importantes áreas litorâneas dos oceanos Atlântico e Índico e ocuparam quase toda a porção sul do continente africano. Acredita-se que tenham surgido por volta do século II a.C., provavelmente na região de fronteira entre os atuais territórios da Nigéria e do Camarões. Dispersados depois para a porção central do continente, eles desenvolveram uma prática agrícola adaptada às florestas equatoriais. Depois, em um movimento lento e regular iniciado em 900 a.C., os Bantus se expandiram para o oeste, leste e sul, se misturando com comunidades de outras origens, fazendo com que seu tronco linguístico esteja presente no sul do continente atualmente. O contato com o Oriente Médio e o Norte da África, e consequentemente com mercadores árabes islâmicos, fez surgir entre os Bantu um islamismo diferenciado, carregado de tradições locais. Um novo idioma surgiu, o Swahili, língua Bantu acrescida de vocábulos árabes. Hoje é a mais falada do continente, está entre as línguas oficiais da Tanzânia, Uganda e Quênia. Ao longo de sua história, os povos Bantu se organizaram de diferentes formas. Várias atividades foram desenvolvidas ao longo do tempo e diversas configurações próprias da organização estatal existiram. Por volta do século V, sua economia era basicamente agrária, tendo o inhame e o coqueiro de dendê para a produção de azeite entre os principais produtos. Também se praticava a caça e a pesca, além da metalurgia do bronze e do ferro. A sociedade foi organizada em pequenas comunidades rurais durante séculos, com famílias baseadas em clãs, onde os membros eram unidos pelo parentesco com o ancestral comum, desenvolvendo o senso de união e solidariedade entre eles. Os chefes estavam presentes nas comunidades da África Centro-Oriental. Com poderes político, religioso e militar, eles garantiam as boas colheitas e a relação harmônica entre os membros em troca de tributos cobrados da população. Entre os séculos 10 e 15, o crescimento das aldeias resultou em transformações profundas, levando à formação de reinos independentes. Com poder centralizado nas mãos de reis ou rainhas, buscou-se dominar o maior número de aldeias possível, terminando em conflitos e acordos diplomáticos. Dentre esses grandes reinos, destacamos o Reino do Congo, que era governado por um soberano denominado Manicongo. Sua corte luxuosa vivia em Mibanza, uma capital fortificada. O estado era centralizado e o poder dividido com os governantes locais e chefes de aldeias submetidos ao Manicongo, quem os escolhia. A unidade era mantida por meio de casamentos e boas relações comerciais entre as aldeias. O conselho auxiliava o rei nas decisões importantes. A economia do Reino do Congo era essencialmente agrária. As aldeias rurais, chamadas de Labata, forneciam itens diversos, como alimentos, escravizados, tecidos e objetos de metal para as cidades, que eram conhecidas como Mibanza. Essas aldeias também pagavam tributos ao Manicongo. No comércio, as trocas eram intermediadas pelo Nizimbu, uma concha utilizada como moeda. Trocavam-se produtos como sal, tecidos e artigos de origem animal. A escravidão era uma prática comum no Reino do Congo. Normalmente, inimigos capturados nas guerras, os escravizados eram utilizados nas minas e nas atividades agrícolas. Essa lógica foi transformada a partir das relações comerciais com os portugueses iniciadas no século XV. Interessados em escravizados e metais preciosos, os europeus desejavam também o acesso às ferramentas e práticas agrícolas desconhecidas por eles naquela época. Favorecido por esse contato, o Manicongo se converteu ao cristianismo e a capital foi renomeada para São Salvador. Além do Reino do Congo, podemos citar outros reinos Bantu importantes, como o Reino do Grande Zimbábue. Formado a partir de uma confederação de aldeias ao sul do Congo por volta do século XI, ele abrangia os atuais territórios do Moçambique e do Zimbábue.
Dedicado à agricultura e à pecuária, esse reino também exportava ouro, cobre e marfim para toda a costa africana voltada ao Oceano Índico e importava mercadorias diversas, como porcelanas da China, garrafas da Pérsia e tecidos da Índia. Outro reino importante foi o do Ndongo, situado onde atualmente é a Angola. Se relacionou com o Congo em diferentes momentos, chegando a ficar independente e iniciar sua própria expansão. O Ndongo foi um dos alvos preferidos dos portugueses, por conta de suas jazidas de prata e cobre, reservas de sal e por ser uma região estratégica por dar acesso às minas do Império do Monomotapa, atual Zimbábue, onde se produziam instrumentos e adornos de metal que eram exportados para a Ásia e Europa. Muito bem, termina aqui nossa videoaula. Espero que ela te ajude em seus objetivos. Não deixe de curtir esse vídeo e se inscrever aqui no canal. Nos vemos em breve. Um abraço e até a próxima.